Super, né? Super slime. Se não seria pesteado, mãe. Você é muito gileu. Mas essa é a descrição. Não, mantém a porra do mundo. Pune na poxa, a descrição dele, é bom? Vem com isso, tio. Uau. Ficou assim. Eu tô gileu. Oi, Felipe! Gente, põe essa jaca pra essa, ó. Essa bonitinha. Se trate. Tichura, tichura, tichura. Acha, super. Quero. Ui, ui. Oi. Eu não entendi ela. Não entendi ela. Me diga aí, entendi ela, chutou? Põe uma louca. Oi. Eu não sei o que é teu. Pune geantă, uite, pune geantă. Pune acesta. Acolo e mai mare și în cap. Așa, bravo. Oh, my God.